7:30 agora aqui na Academia Mil Graus, aqui na Parquelândia, sede da primeiro round de Dragon Combat. Estamos aqui com a Viviane Sucuri, pô, campeã do Bitech Combat, do Limoeiro Fight, tá arrebentando aí, tá com 6 vitórias e nenhuma derrota, é invicta. Agora acabou de ser contratada pro XFC, Internacional lá da RedeTV, né? Qual a expectativa? Dia 25 de outubro tu estreia lá. E são das melhores, super empolgada, primeira cearense a assinar um contrato com um evento internacional, só esperando a hora de entrar em ação. Tu acha que saiu uma porta para chegar no UFC? Com certeza, né? Só expectativas são das melhores. E essa parceria agora, Dragon Combat, com a primeira round que tu treinando aqui na sede da na Academia Mil Graus? Super maravilhoso, já que eu sou da equipe Dragon Combat mesmo, e a gente juntou essa parceria com o Júnior, primeiro round, tá dando super certo. E os treinos, como é que são? Estamos super empolgantes, estamos fazendo 5 períodos de treinos por dia. Uma loucura. Eu não te entrevistei, como é que foi? Qual foi o sentimento de ganhar o cinturão lá do Bitech Combat? Cara, foi inacreditável. Eu fiquei em êxtase, super emocionado, né? A equipe toda de Zé Aldo estava lá em peso, a aluna deles, né? Poliana Botelho. Então, foi super maravilhoso. Boa, então agradece aí e convoca o pessoal para ver tua luta, dia 25 de outubro, que vai passar ao vivo na RedeTV. Oh, com certeza, agradecer o Júnior da primeiro round, a loja do campeão, agradecer a nova parceria Domínio Fight Rio de Janeiro, a Saídos Não, a toda a minha equipe, ao meu professor Marcos Batista, a equipe Dragon Combat, e chamar a galera para dia 25 assistir na RedeTV ao vivo, tá, galera? Boa. Você foi Viviane Sucuri, campeã do Bitech Combat e do Limo Fight.